Antes de começar o vídeo, eu quero pedir a você que acompanha o blog da Cidadania que se inscreva no nosso canal, curta e compartilhe os nossos vídeos, acione o sininho das notificações, que assim você nos ajuda a fazer o nosso trabalho. E vamos ao vídeo. Bom dia, senhoras e senhores. Hoje é 12 de janeiro de 2021, são 8 horas da manhã. No Metrópolis, vice-presidência da República gasta R$ 194 mil reais com roupa de cama, itens de cozinha e materiais esportivos. As aquisições de 2019 e 2020 vão desde aparelho de jantar até esteira elétrica. Informações são do portal de compras do governo federal. No G1, Ministério da Saúde desiste de remédio que governo anunciou como capaz de salvar vidas. Netazoxanida não consta nas orientações deste ministério para tratamento da Covid-19, informou a pasta. Em outubro, Bolsonaro participou de cerimônia sobre esse vermífugo. Na CNN, a primeira conversa entre Trump e Pence após a invasão do Capitólio. O vice-presidente Mike Pence recebeu um presente de seus assessores no último dia, a cadeira gravada reservada para ele na sala do gabinete da Casa Branca. Enquanto isso, Trump recebe café frio e frieza dos assessores. Trump chega à última semana acuado e tenta salvar legado do trumpismo. O fato é que os pedidos de impeachment, e já há dois contra ele, vão servir para impedir a continuidade da sua carreira política, tirando-lhe os direitos políticos. No Valor Econômico, Dória diz que propostas de Bolsonaro sobre usurpar as polícias dos estados provocariam mais militarização dessas polícias, e militarização é algo indesejável porque militares não servem para policiar e sim para matar. Ainda no Valor, Lira, candidato de Bolsonaro à presidência da Câmara, aceita debater projetos do Bolsonaro sobre polícias. Baleia Rossi, candidato da oposição ao governo, afirma que as propostas são sem sentido e diz que União e estados devem cooperar entre si. Ainda no Valor, obsessão com 2022 levará país ao descaminho. Economistas estão dizendo que Bolsonaro vai tentar inflar artificialmente a economia com vistas à eleição presidencial de 2022. E isso vai gerar um voo de galinha na economia, ou seja, pode aquecer a economia por um curto período e depois virar uma recessão maior em seguida. E Lira e Baleia reafirmam apoio ao teto de gastos que está mantendo o Brasil de joelhos. Na Veja, Inep antecipa em meia hora o acesso aos locais de provas do Enem no Brasil. Ainda na Veja, governo mobilizou até avião para tentar obter doses da vacina na Índia. É a guerra das vacinas. Nessa guerra, Bolsonaro usa até Anvisa para atrasar a vacinação em São Paulo. E o Brasil não terá nem um chanceler na posse de Biden. É o isolamento total. Ernesto Araújo, trumpista de primeira hora, como Bolsonaro, vai tirar férias durante a posse de Joe Biden. E a Controladoria Geral da União aponta falha no combate à corrupção na Secretaria do Trabalho na gestão Bolsonaro. Secretaria de Trabalho é o ex-Ministério do Trabalho. Bolsonaro acabou com a pasta, alegando combate à corrupção, e a corrupção aumentou na pasta do trabalho. Após quase um ano, pandemia prolifera com pessoas ainda defendendo fórmulas de tratamento precoce como cloroquina,
e outras loucuras, relata o Globo. Bolsonaro diz que aumento de 90% em venda de armas em 2020 foi pouco ainda. Vacina pode levar a um processo de impeachment de Bolsonaro no futuro, diz o atual presidente da Câmara, Rodrigo Maia. E a bancada ruralista está dividida na eleição para a presidência da Câmara. Parte com Lira, parte com Baleia Rossi. Especialistas em segurança pública criticam propostas do governo Bolsonaro que limitam o poder dos governadores sobre as polícias estaduais. Novo chefe do Ministério Público do Rio de Janeiro não vai delegar ações do caso Queiroz contra Flávio Bolsonaro. Luciano Matos assumirá pessoalmente o processo que envolve Flávio Bolsonaro. Procuradoria, Polícia Federal e Receita querem devolução de madeira exportada ilegalmente aos Estados Unidos e articulam ações para fechar o cerco contra o tráfico internacional. No Estadão, projeto que tira poder de governadores sobre polícias prevê status de secretário para comandante dessas polícias. Partidos bancam jatinhos para campanhas de Lira e Baleia Rossi. É muita grana. Ainda no Estadão, governo paulista diz "In Lewandowski we trust". Na verdade, Bolsonaro tenta atrasar a vacinação em São Paulo, manipulando a Anvisa. A Anvisa está segurando a autorização para o início da vacinação em São Paulo sob ordem de Bolsonaro. Isso é crime. Isso deveria dar cadeia para o Bolsonaro e para os gestores da Anvisa. Novo inquérito de Covid-19 em São Paulo ajudará a definir volta às aulas na cidade, diz a Folha de São Paulo. O Hospital das Clínicas de São Paulo começa a se preparar para vacinar cerca de 25 mil funcionários. E o Procurador-Geral da República, Augusto Aras, evita denunciar Bolsonaro e prefere debater medidas para aumentar confiança nas urnas. O Procurador-Geral da República está sob pressão para pedir investigação contra o presidente por ter colocado em dúvida as urnas eletrônicas. Impeachment de Bolsonaro depende de pressão das ruas, acredita a OAB. São Paulo registra maior média móvel de casos de Covid-19 desde agosto. Vacinação começa no dia D e na hora H em todo o Brasil, diz Pazuello, debochando da pandemia. Sem vacina para todos, população poderá ter falsa impressão de proteção quando campanha começar, diz epidemiologista. Em quarta alta seguida, dólar volta a 5,50 e acumula alta de 6% nos primeiros 11 dias deste mês de janeiro. Permanência da sede da Ford em São Paulo indica que fechamento das fábricas no Brasil pode não ser definitivo. Funcionários da Ford programam madrugada de vigília em fábrica de Taubaté. Montador anunciou encerramento da produção no Brasil nesta segunda-feira, 11. Instabilidade desde 2014 tornou insustentável para a Ford manter fábricas no Brasil. Por minutos, site do Departamento de Estado dos Estados Unidos dizia que o mandato de Trump havia acabado. É um ato falho dos auxiliares de Trump. Supremo acumula denúncias da Procuradoria-Geral da República à espera de julgamento há mais de 3 anos. Com apoio do PT, candidato de Alcolumbre, Bolsonaro amplia bloco no Senado. Deputados do PT fazem representação contra Dória para saber de onde saiu dinheiro para a Coronavac. E por fim, anúncio da Ford pegou de surpresa governadores que temem efeitos também na arrecadação pela saída da empresa do Brasil.
Minha amiga, meu amigo, nós agradecemos a atenção e estaremos de volta ao meio-dia. Um abraço para todo mundo.